Eli, Kevin, Rico! Let's go, Kevin! Nah, Rico! Fala galera ligada no canal de Super Lutas, Laerte Viana na área. Vocês acabaram de conferir a gravação que eu fiz aqui do lado, na arena, onde vai acontecer o UFC 287 direto de Miami, cobertura exclusiva em loco. Vocês puderam ver as primeiras encaradas. Amanhã tem a pesagem, tem a encarada, pesagem de manhã, a encarada cerimonial na parte da tarde. Vocês conferiram o clima, como é que tá. Desculpa até o barulho da gravação, a torcida a favor do Masvidal e do Adesanya estava muito forte, gritando o tempo inteiro, mas vocês puderam ter um aperitivo do que está por vir nesse sabadão. Não se esqueça, hein? Você pode palpitar com a ajuda de um especialista nessas lutas, o meu amigo Mota Tipes, que é um especialista em apostas esportivas, já faturou mais de R$500 mil no último ano e está disponibilizando para vocês os segredos, as estratégias para vocês também lucrarem através de um grupo VIP. O link está fixado aqui embaixo nos comentários. Entre em contato com o Mota, estou recebendo um feedback muito bacana das pessoas que falaram com ele. Agradeço a confiança e também aproveita, pega as dicas do Mota, clicando no link aqui falando com ele, e dá o pitaco lá no site da Stake. Tudo isso usando o cupom SUPERLUTAS. Tanto no Mota você tem um desconto se usar o cupom SUPERLUTAS, e na Stake você participa das promoções. Tá tudo escrito aqui no comentário fixado também o link da Stake. Só usar o cupom SUPERLUTAS para vocês participarem. Todas as odds bem interessantes. Alex Poatan é zebra para essa luta contra o Israel Adesanya. Vocês conferem tudo clicando aqui embaixo, beleza? Aproveito para deixar o like no vídeo, se inscrever no canal, ativar o sino, tudo aquilo que vocês sabem. Amanhã tem uma entrevista exclusiva muito especial para vocês. Fiquem ligados, tem muita coisa bacana vindo por aí.